Ó, vamos camperar um pouquinho. Vamos camperar. Ah, sua voz não tá saindo aqui no vídeo, não. Não, você fala demais. Eu sou um campero. Caraca, se um colega meu viu esse vídeo aí, vai falar que eu sou campero mesmo. No MW3 eu detonei, mas aqui também. É. Opa. Deboche puro. Deboche puro. Ele vai vir de novo. Ainda bem que ninguém tá te ouvindo. Vai morrer. Vai, desgraçado. Ele vai vir aqui, ó, ó, ó. Mais engraçado. Ó, ó, ó. Lá, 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 lá. Que desgraçado.